Fala galera, beleza? Eu sou o Elton Bruno, você está no canal Tech Servicione. A pedido de vocês, hoje eu vou te mostrar como configurar CFTV IP Wireless. É isso mesmo. E nesse CFTV IP Wireless eu vou te mostrar como que você faz a configuração de uma antena AP. A antena cliente a gente já mostrou aqui para você, vou deixar linkado aqui no card. Inclusive a gente estava em campo fazendo, mas hoje eu decidi trazer para você a antena, exatamente essa menina aqui, ó. O ON5A MIMO, vou mostrar para você como que configura ela como AP. É isso mesmo, a gente configurou o cliente, agora vamos configurar a AP e você vai ter um ponto a ponto excepcional. Vou te dar dicas e boas práticas para o seu ponto a ponto e fica até o final que eu vou te mostrar como você vai fazer a manutenção dessa menina aqui pelo smartphone, exatamente, sem precisar de computador, beleza? Gostou disso? Então já merece um like, deixa seu like aqui e aproveita, se inscreve aqui no canal, que você sabe que sempre a gente está postando conteúdo de qualidade, você não vai se arrepender em se inscrever aqui no canal, é de graça, não dói e é bem rapidinho, não ocupa a memória do seu celular, você só vai ter acesso a conteúdos exclusivos. Habilita notificações para sempre que a gente postar um novo vídeo você receber, exatamente, e aproveita, considera ser membro aqui do canal TechServiceOne. Vamos lá, dá essa força pra gente, quem é membro do canal tem condições exclusivas, inclusive suporte dedicado, é isso mesmo, pode até chegar a ter treinamentos exclusivos, exatamente, quer aprender com a gente, quer aprender direto, então seja membro do nosso canal, clica aqui no botão abaixo, seja membro e conheça essa condição imperdível, beleza? Feitas as considerações, bora lá pro vídeo que ele tá muito interessante, eu vou te mostrar primeiro no computador, depois eu vou te dar a dica incrível no seu celular, beleza? Bora lá! Galera, beleza? Então aqui a gente tá na tela do PC, beleza? Então eu quero mostrar pra vocês, a primeira dica que eu quero te dar, já antes de qualquer coisa, é o seguinte. Toda vez que você for configurar qualquer dispositivo, sabe? Seja roteador, seja antena, o melhor é você escolher uma guia anônima, exatamente. Porque a guia anônima, ela não armazena cookies, né? O que são os cookies? Cookies são aquelas, é como se ele armazenasse o caminho da página para você. Tá? Geralmente a gente não faz isso porque para não armazenar erro e nem logs errados, né? Isso facilita na hora de a gente configurar, até mesmo porque a gente está em processo de configuração. Então o que eu vou fazer? Eu vou puxar aqui uma guia anônima, beleza? Abriu aqui uma guia anônima. Então o que eu vou fazer a partir de agora? Agora eu vou fazer o acesso da antena. A antena já está ligada aqui para mim, então eu vou digitar aqui o IP dela que é 10.0.0.1, isso a gente já viu lá na configuração da antena cliente. Aqui eu caio na primeira parte da configuração, tá? Essa primeira parte aqui eu vou clicar em enviar, admin, a senha, padrão, beleza? Eu vou me dar um e concordo aqui, show de bola. E aqui eu já vou começar a configuração. Eu vou te ensinar como é que faz pelo assistente, porque vai ficar mais fácil para você configurar e muito melhor para você entender qual é a lógica do funcionamento da antena AP, beleza? Então a primeira coisa que eu vou fazer é identificar esse equipamento, tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou digitar aqui, ó, AP, tá? Porque essa é a função da antena, esse é o padrão que eu uso, você pode criar o seu. Mas é um padrão legal, ó, AP. Eu dou um traço para separar as informações e agora eu vou colocar o nome, né, às vezes do condomínio ou às vezes do local onde eu vou trabalhar, mas eu vou fazer isso bem abreviadinho, tá? Eu vou colocar aqui, ó, AP Tech Service, beleza? Então, dei um avançar. Tá? Aqui que está a grande questão, tá? Aqui é o modo de operação. Quando a gente vai trabalhar com câmeras IP, o modo de operação interessante ou que seja, ou que vai funcionar melhor para o seu sistema de CFTV IP, para as câmeras e para o DVR, principalmente se enxergarem na mesma rede, é você usar esse modo aqui que é o Bridge. Tá? No modo Bridge, ele já vem falando aqui, ó, o equipamento irá atuar, como a ponte entre a rede cabeada e a rede sem fio. Basicamente, ele vai ficar invisível na rede. A gente vai dar um IP para ele, vai dar uma faixa de endereço IP para ele, mas ele não vai entregar DHCP. Ele não vai ser um roteador na rede para cortar esse elo de ligação entre as câmeras DVR. Então, com o modo Bridge, ele fica invisível na rede e fica de fácil configuração e fácil, fica fácil para as câmeras enxergarem o DVR
e vice-versa, beleza? Deu para entender? Modo bridge, bridge significa ponte. Ponte, ele fica invisível na rede, ele não vai entregar endereços IP, ele não é um roteador na rede, ele é só um ponto a ponto, como se fosse um cabo, tá? Só que, na verdade, sem fio, beleza? Escolhi o modo, para frente aqui. Aqui está outro segredo importantíssimo que eu já sinalizei para você na configuração da antena cliente, tá? Você vai desativar o DHCP, beleza? Desativou o DHCP. Por quê? Quando você desativa o DHCP, ele não vai entregar IP para ninguém na rede, tá? Isso é muito importante para que não fique, né, algum conflito ali. Já teve caso, Elton, de você usar o DHCP ativado? Já teve, sim. Alguns provedores de internet não selam a conexão, as ONU não selam a conexão quando tem um equipamento com essa configuração na rede. Então, mas isso é um caso para um outro vídeo, beleza? Mas aqui você vai deixar desativado. É importante você desativar essa configuração, beleza? Desativou. Aqui eu vou colocar o endereço de IP que eu já criei ele previamente no meu mapa de rede, tá? Meu mapa de rede do meu projeto de CFTVP. Não sabe o que é o mapa de rede? Tem vídeo aqui no canal. Quer saber mais? Quer saber como monta o projeto de CFTVP? Me chama nos comentários. Me chama aqui também, direto no privado, que eu vou mostrar para você como que você faz isso de maneira simples, tá? E como que você vai ganhar dinheiro fazendo projetos de CFTVIP. Me chama no privado que eu vou te mostrar como que você vai ganhar dinheiro fazendo projetos de CFTVIP, beleza? Então vem aqui comigo, ó. Eu já decidi que na minha rede, o endereço de IP dessa antena, meu mapa de rede, ele vai ser o endereço de IP que eu vou chamar de 85, tá? Porque no meu mapa de rede ela é 85. E o meu gateway padrão, a máscara é a mesma, o meu gateway padrão vai ser o 10.0.0.0.1, beleza? Daqui eu vou clicar em avançar. No modo de operação, essa antena ela tem três modos de operação. A gente já viu o modo cliente no primeiro vídeo, tá? Modo cliente, irá conectar uma rede sem fio existente. Nós estamos fazendo aqui o modo AP, beleza? Que vai atuar como ponto de acesso. Mas eu quero já deixar aqui para vocês o seguinte, galera. Se vocês quiserem, põe aqui embaixo para mim se vocês querem que eu explique esse modo repetidor universal e as aplicações dele dentro do CFTVIP. Se você quer que eu mostre isso para você, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer um vídeo especial para isso, tá? Modo repetidor universal. Eu vou fazer isso para vocês, tá? Exclusivamente para vocês, beleza? Aqui no modo de operação, a gente está falando de AP, eu vou colocar AP. Então ele vai me perguntar aqui o que é o SSID. Para você que não sabe, SSID é o nome da rede wireless que eu estou criando, tá? Então eu vou seguir o meu padrão, eu vou colocar aqui o AP, eu vou dar um traço aqui, e vou chamar de AP Tech Service One, tá? Então você pode aqui colocar outros identificadores, tá? Opa! Você pode colocar aqui outros identificadores, quantidade de câmeras, grupo de câmeras, sessão e assim sucessivamente, tá? Você vai decidir qual é a melhor opção para você nesse caso aqui, beleza? Então já coloquei aqui, o canal pode deixar normal, a gente só vai fazer as configurações de canal quando você tiver várias antenas, tá? Então se você tiver várias antenas é interessante você setar canais diferentes para você não ter conflito, tá? Mas nesse caso aqui a gente vai deixar esse canal. Feito isso, eu não vou clicar em procurar porque eu estou configurando uma antena AP. Na antena cliente a gente clica em procurar, mas a AP eu não preciso. Vou clicar em avançar, tá? Agora eu vou criar uma senha, tá? Escolha sempre o WPA-PSK2, que é um dos melhores que tem. E aqui eu vou colocar uma senha, tá? Eu vou colocar uma senha aqui. Você escolhe a sua senha padrão, tá? Homologue, galera, senhas para você na sua empresa. É importante a sua empresa ter senhas padrão. Isso é muito importante. Quando eu digo senha, é mais de uma. Você pode criar senhas padrão para os alarmes, senhas padrão para o controle de acesso, senhas padrão para a rede, senhas padrão para o CFTVIP e o CFTV analógico. Então é muito bacana você homologar suas senhas, tá? Isso é uma dica interessantíssima para você que é profissional de segurança eletrônica, beleza? Vem cá comigo, ó. Colocamos a senha aqui, eu vou clicar em avançar. É muito importante eu deixar o modo de acesso SSH desativado,
tá? Modo de acesso via SNMP também desativado. E aqui eu vou colocar mudar a senha do admin admin, que é uma senha de acesso, para a senha que eu já homologuei na minha empresa, beleza? Toma cuidado com maiúsculas e minúsculas para você não ter problema de acesso. Então eu vou colocar aqui, coloquei a senha e vou clicar em finalizar. Opa, deu uma diferença de senha aqui, vou apagar, tá? Eu vou colocar aqui de novo. Beleza, vou repetir a senha. Beleza, e vou finalizar. Beleza, depois que a gente configurou, tá? Depois que a gente configurou, o sistema vai reiniciar. Então ele vai dar um tempo aí, basicamente 40 segundos aí para reiniciar. Se você estiver em processo de configuração e deixou muito tempo a tela aberta, tá? É muito importante que você, antes de continuar, você recarregue a tela e volte lá no começo de novo. Isso, você vai perder parte do que você já fez, mas é melhor do que você achar que configurou e não configurou. Esperamos reiniciar, depois a gente vai conferir as informações, tá? Esperamos reiniciar, depois a gente vai conferir as informações dessa antena, beleza? Bom, olha só, para a gente acessar a antena depois que aconteceu isso, eu ainda estou no notebook ainda, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou setar o IP na minha placa de rede, beleza? Então eu vou acessar aqui, ó, abrir configurações de rede e internet. Aquele procedimento que você já sabe, mas eu vou mostrar aqui para você bem rapidinho. Eu vou setar o IP aqui na placa de rede, tá? Eu venho em configurações, alterar as configurações do adaptador. Vou vir no meu adaptador de rede local. Vou lá em propriedades. Beleza? Vem aqui para essa tela de propriedades. Eu vou descer até o serviço IPv4. Propriedades novamente, vou colocar o endereço de IP na mesma faixa do endereçamento IP da antena. Então, se ela está no 85, eu vou entrar aqui com 33, está dentro da mesma faixa. Lembrando que a máscara aqui tem que seguir o padrão, né? O padrão aqui barra 24, beleza? Cliquei em OK. Vou clicar em OK aqui novamente. Fechei. Show de bola, já está alterado. Vou vir aqui e vou dar um enter aqui para a gente acessar. Pronto, estamos dentro da mesma rede. Vou entrar com a senha que nós configuramos. Vou clicar em enviar. Pronto, nós estamos aqui, ó. AP-TechServiceOne, não tem ninguém conectado ainda, beleza? Não tem ninguém conectado aqui. E aí, eu vou te mostrar agora como é que você vai fazer algumas coisas aqui interessantes. Mas antes de tudo, você entendeu como é que funciona a lógica? Então, desse jeito, você tem no outro vídeo a antena cliente. E aqui eu te mostrei como que você faz a configuração da antena P. Bem simples, rápido, fácil e objetivo. E, ó, volto a dizer, eu acho melhor, né, do que o kit pronto fazer a configuração da antena assim com a Mimo, até mesmo porque eu percebi que nas antenas tem diferença sim. A antena daquele kit pronto para essa antena tem diferença sim, inclusive, algumas questões de hardware, de software. Então eu prefiro a 15 a Mimo. Nada contra quem compra o kit já configurado, vai funcionar de boas, mas aqui eu consigo ter mais acesso a bastante configuração. Beleza? Então, olha só, eu vou te dar aqui algumas boas práticas. A primeira eu já disse lá atrás, que é a respeito do canal, tá? Segundo, clica aqui, ó, na potência de TX, vem aqui, na potência de TX. Cara, ele vai ficar o seguinte, distância do enlace está automático. Se suas antenas estão muito perto, você pode diminuir essa potência para você não ter problema quando a antena está com muita potência uma perto da outra. Então, diminuir faz sentido, tá bom? Para ela não ficar espalhando o sinal à revelia. Quando você diminui isso e fica só ali o suficiente para uma enxergar a outra, ela também não vai pegar sinais de outras antenas, tá? A largura de banda aqui já vem no 20, tá? Mas você poderia diminuir também para os 10 MHz, porque a largura de banda diminui mais ainda, então ela vai ter menos espectro para analisar outros canais de interferência. Também é outra dica bacana, que para você pode fazer isso, diminuir a largura de banda também para se conectar a outra antena. Basicamente, ela vai enxergar
quase que somente a outra antena. Isso é muito importante fazer isso na hora de configurar, tá? Feito isso, cara, já é o suficiente para você ter um ponto a ponto show de bola. Então você vai ver, vai depois que você criar isso, você vai conectar as antenas, medir o sinal e fazer os devidos testes, beleza? Show de bola? Entendeu direitinho? Se ficou qualquer dúvida, põe aqui nos comentários que a gente vai fazer ali a revisão para você no outro vídeo explicando passo a passo novamente, tá bom? Agora, para você que ficou até aqui, eu vou te mostrar aqui no smartphone como que você faz a manutenção dessa menina, beleza? Vou te mostrar aqui, então você vem para cá agora comigo no smartphone que eu vou mostrar para você uma dica bem interessante. Então galera, aqui no celular vai ser bem fácil, vou te mostrar como que você faz a configuração do sistema que você acabou de configurar pelo celular. Às vezes para você fazer uma manutenção, para estar mais fácil, às vezes você está no carro, não precisa ir lá na antena, subir por escada, sofrer para ir lá na antena, às vezes está sem notebook. Isso que eu vou te mostrar vai te ajudar muito, tá? Então se você quer configurar antena, tá? Um 15000 pelo celular, você vai ficar até o final desse vídeo aqui que eu vou te mostrar isso agora, tá? Primeiro passo que eu vou fazer é conectar ela, tá? Então eu vou vir aqui na minha configuração de Wi-Fi, clico, aperto seguro, já achei aqui o APTech Service One, cliquei em cima dele, opa, APTech Service One, cliquei em cima dele, vou colocar a senha aqui e a gente já volta. Colocado a senha aqui, vou clicar em conectar, esperar ela conectar ao Wi-Fi. Lembrando, galera, que deu senha incorreta, eu já vou corrigir a senha. Lembrando que o seu celular precisa ser AC, tá? Até tecnologia AC, para enxergar uma rede 5 GHz, beleza? Então vou refazer a senha aqui novamente e a gente já volta. Então voltando aqui, ó, colocamos a senha, clicamos em conectar, tá? E a gente vai conectar ao Wi-Fi da antena, tá? O primeiro passo é esse. Lembrando novamente que o seu telefone precisa ter a tecnologia AC já embarcada no próprio telefone. Aí você vai perceber o seguinte, olha que bacana isso aqui é muito legal, cara. É incrível isso. E aí você vai falar assim, cara, não foi possível conectar a rede, Waldo. Você falou que dava para conectar no Wi-Fi. Calma, calma, que eu vou te explicar algumas coisas interessantes. Lembra que a gente conectou, configurou a antena e deixou a antena como bridge? O bridge não entrega DHCP. Uma vez feito isso, o seu celular não vai conseguir realmente conectar essa rede. Então ela precisa estar entregando um DHCP para que isso funcione de maneira correta, tá? Existem algumas maneiras de você resolver isso. Então, volto aqui, vou vir aqui. Vou gerenciar configurações de rede, vou vir em avançado, e aqui, ó, olha que bacana que eu vou fazer. Eu vi aqui, ó, definições de IP, eu vou vir em definições de IP, vou clicar e vou colocar IP estático. Olha o que vai acontecer. Vou colocar um IP na mesma faixa de rede da antena, vou usar o 35 aqui, tá? O gate eu vou deixar 10.0.0.1, DNS tá ok, tá ok, tá ok, tá ok. Vou clicar em salvar. E vou clicar no Tech Service One de novo. Ó, agora ele está verificando a qualidade e já conectou na antena, tá vendo? Então é importante que você entenda isso, tá bom? É importante que você entenda isso. Que quando a gente configura a antena sem, ó, configuramos ela sem DHCP, você precisa configurar, assim como a gente fez na placa de rede lá, a gente precisa configurar também o IP setado na placa de rede wireless, beleza? Vou vir em nova guia e vou digitar aqui o IP, exatamente o IP da antena, que é o 10.0.0.85 que a gente configurou. E beleza, estamos aqui dentro da configuração da antena. É só bater o admin, a senha, que a gente vai para dentro da configuração da antena. Pronto, galera, estamos dentro aqui, ó. E aqui eu vou fazer as configurações que eu quero. Já mostra aqui para mim, ó, clientes conectados, tá? Tem um cliente conectado, que na verdade é o meu celular que está conectado aqui. Então, ó, você pode fazer qualquer configuração aqui, ó. Pode vir lá no cadastro de clientes, você pode ver quem está conectado, colocar aqui as câmeras, tá? E mexer em outras, ver o throughput, o processamento PPS, tudo dentro da antena. Beleza? Pegou essa dica bacana? Pegou esse vídeo top agora? Então,
já sabe o procedimento, galera, dá muito like nesse vídeo se você gostou, ajuda a gente a crescer compartilhando esse conteúdo com quem você sabe que precisa. É muito importante que você faça isso, que você ajude a gente a compartilhar esse conteúdo com quem precisa e considere ser membro aqui no canal Tech Service One. Vai ser bem bacana te ter aqui nessa comunidade mais tech. Lembrando que membros têm condições exclusivas, tá? Como, por exemplo, suporte dedicado, chegando até ter treinamentos. Quer fazer treinamento com a gente? Considere ser membro aqui da Tech Service One, beleza? Show de bola? Gostou? Então, dá like pra gente e até o próximo vídeo. Um abraço!